Bom dia, bom dia. Olha a beleza da minha flor de cera, gente, não é linda? Menina do céu, fico aqui babando, olhando essa florzinha, parece aqueles tecidos que tem umas florzinhas delicadas. Parece que foi pintado à mão. Linda, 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 linda. É muita lindeza. Deus abençoou o meu jardim. Ela tem cheirinho de mel. É um cheirinho tão gostoso. Mas é linda. Ela tá toda enraizada nessa madeira. Coloquei ela nesse pallet. Olha só. Tá batendo sol muito forte aqui à tarde, por isso que ela tá com as folhas amareladas. Mas eu acredito que quando acabar o horário de verão vai ficar bem verdinha de novo. Olha como é linda. É um escândalo, essa aqui ainda vai abrir. Parece uma cera. Bem delicada, linda, linda. Olha essa aqui. Essa aqui ficou um pouco escondida, mas ainda tem para abrir. É um rosa bem clarinho, um rosa bebê. Na câmera tá mostrando um pouco esbranquiçada, mas ela é um rosa bem clarinho. Gente, mas é linda, né? A criação de Deus é maravilhosa. Eu queria aquela mais escura, tem um rosa bem forte, quase um rosa goiaba. Ela é linda, linda, linda. Não é linda? Quem aí achou linda a minha flor de cera, comenta. Linda, linda. É só um pequeno vídeo para mostrar a beleza dessa flor. Como é linda, gente. Cheirosa. Obrigada, meu Deus, por acordar e poder ver essa maravilha sua. Linda, linda, linda. Olha só como tá linda a minha flor de cera. Muito linda. É um vídeo bem curtinho, só para mostrar a minha flor de cera. Quem gostou, comentem. E tenham um abençoado dia. Com essa linda, linda. Um abençoado dia com essa linda imagem para todos vocês, tá? Meus amores, meus lindos. Beijo, beijo.